Não evolui. Vai dar um CG legal. Ficar legal. Agora sim. Aí, pra descer, pode fazer um monte de coisa. Veio, eu soltou aqui, ó. Já tá bebida, ó. Sozinho, né? Dá um profundorzinho aqui, ó. Aí. Não, mas é verdade. Aqui se tá baixo, assim, fazer sair, aí não dá. Ó. Verdade. Olha meu dedo onde tá ali, ó. Opa! Ele tava bem na ponta aqui, ó. Tava quase aqui a hora que a bateria tava pra frente. Não, eu vi isso. Tá aqui, ó. É. Ó, em cima da vareta, ó. Eu acho que agora vai dar uma. Eu vou tentar decolar agora. Ó, deixa você for na guia, não. Que isso, velho? O vento tá daqui, ó. É, ele tava aqui. Se você quiser que agora também não sei. Tá com molei. Aquela peça de violene lá tá descolada também. É. Oi. Ih, tá lá atrás das árvores. Você viu ali ou não? Vamos lá, beleza?